Olá, galera, aspirantes a líder que está vindo para o lideraço. Nós estamos aqui, eu e o Felipe, nós estamos preparando para vocês aqui como você fazer uma fogueira no interior da madeira, do qual você pode precisar se um dia estiver chovendo. Você vai então adquirir essa madeira na vertical e vai prepará-la para poder fazer a fogueira da mesma. A matéria-prima está em todo lugar onde a gente vai acampar. Então vamos lá? Muito bem. Agora nós já temos aqui uma reciclagem da madeira da qual eu irei fazer ou iniciar o fogo para vocês verem. Aqui nós temos alguns postinhos de eucalipto. Esses postes nós vamos rachá-los e prepará-los para que possa iniciar o fogo. Não adianta nós querermos iniciar o fogo sem que a gente tenha toda a matéria-prima reciclada para dar início ao fogo. Do contrário, já vai iniciar com um fracasso, ok? Vamos lá então? Nós já temos aqui algumas madeiras rachadas, né? Olha aqui, algumas taquaras. Nós temos aqui, ó, o Felipe preparou essa madeirinha aqui, que é a madeira de iniciar o fogo depois de você incendiar a mecha, certo? Então, nós temos aqui também uma outra madeira mais grossa um pouquinho, né? Que vai ter uma sequência, ou seja, nós vamos fazer a mecha, que é isso aqui, né? Do próprio caule. Depois nós vamos ter aqui a reciclagem dos gravetinhos. Em seguida nós temos os mais grossos. Depois a gente pode colocar um médio, o mais grosso, né? E depois a gente coloca o caule, a madeira por inteiro, para que você possa manter o fogo aceso por mais tempo. Ou fazer o seu cozimento, ok? Então vamos lá. Aqui, ó, nós já temos alguns troncos rachados, né? Que está no interior da madeira. E o que você vai fazer? Você vai se posicionar, né? De joelhos bem firmes no chão, os pés e calcanhares unidos. E aí, para não machucar aonde você vai posicionar a ponta da madeira ou do tronco, você coloca algo para que não venha doer. Deixa eu afastar aqui um pouquinho, tá? Para que a gente tenha uma melhor posição. Olha só, isso aqui é legal, porque na maioria das vezes machuca a ponta da madeira, machuca a sua barriga, né? Então você vai posicionar dessa forma, que esteja bem firme, pegar o facão, tá? Sem pegar numa lâmina, assim, dessa forma, ok? E aí você vai então administrar fazendo as mechas, ó. Olha só como sai. Perfeito, ó. Ó. Na medida que você vai passando o facão, já vai saindo as mechas. Deixa eu voltar aqui. Escapuliu aqui. Pronto. Olha só, vou tirar mais um pouquinho. Ok? Ó, você fazendo desse jeito aqui, para retirar a sua primeira mecha, você com certeza vai ter sucesso no primeiro palito de fósforo, certo? Nós vamos fazer com um palito de fósforo, que é exatamente o requisito que você faz lá com os seus desbravadores no cartão de amigo. Acender uma fogueira com um palito de fósforo, ok? Então vamos lá. Eu já tirei então a mecha, vou colocar de lado aqui. Nós temos aqui, ó, bastante mecha, certo? Daria até para mim fazer 2 fogueiras com essa mecha aqui, ó. É o suficiente para mim fazer uma fogueira. Mas, vamos lá. Quanto mais você conseguir uma mecha polpuda, quanto mais será o sucesso do início da sua fogueira, ok? Então tem aqui, ó, um palito de fósforo. É bom para aqueles que já tem o seu kit fogo, né? Ter um palito de fósforo, ter o bique, né? É interessante você ter lá. E ter também os seus
apetrechos para fazer fogo primitivo, que não é o caso que nós estamos, né, fazendo neste momento, ok? Então aqui eu tenho palito de fósforo impermeável. Você vai pegar... Como é que eu vou impermeabilizar, Valnei? Você pode pegar aquele esmalte, né, que você passa nas unhas e vai passar na ponta da madeirinha do palito de fósforo, deixar o sol secar, depois é só você abrigar ele em um recipiente como esse aqui. Um recipiente que realmente não entra umidade, caso você tenha que passar por algum rio, nadar em algum rio, você vai ter o seu kit de fogo, os seus fósforos impermeável na hora de acender a sua fogueira, ok? Então é muito interessante isso aqui, tá? Então eu tenho aqui, ó, a lixazinha do fósforo e tem os palitos aqui dentro. E a gente vai acender então de primeira mão o primeiro fogo. Olha só, tem um macetezinho muito bacana aqui, ó, que na maioria das vezes as pessoas pegam o palito de fósforo e riscam e levam, né? E quando ele risca e leva nesse percurso, o que acontece? O palito, o fogo, né, que você riscou, vai apagar. Então, olha o macetezinho, você pega dessa forma, né? Dessa forma, ok? E aí você vai riscar. Quando você riscar, você segura um pouquinho ele aqui, ó, na concha da sua mão, para que ele não venha apagar. E depois que ele permanecer aceso, aí você leva na sua mecha. Aí você vai ter sucesso, ok? Então vamos fazer aqui, principalmente em dias que esteja com bastante vento, esteja ventando bastante, ok? Vamos lá. Olha só. Agora eu vou escolher aqui um lugarzinho. Você precisa, nesse momento, ter muita tranquilidade, sem apavorar e sem abafar essa mecha. Ela precisa do oxigênio, né? O fogo precisa do oxigênio, para que ela possa, então, incendiar, certo? Foi o que eu fiz aqui agora. Se eu não tivesse experiência, eu tinha perdido o fogo, porque ela fez que quase apagou. Aí eu consegui, então, fazer com que ela acendesse novamente, ok? Então agora, depois de você acender a sua mecha, você vai pegar os gravetinhos fininhos, certo? E você vai colocar em cima da mecha sem que ela seja abafada. Não pode abafar de forma alguma, porque se você abafar, ela vai apagar, certo? A gente vai colocar aqui alguns gravetinhos que o Felipe preparou pra gente, tá? Olha só. Felipe, o nosso coordenador de macro lá de Caldas Novas, né? Está aqui comigo, fazendo a gravação. E a gente vai, olha só que bacana. Sem nenhuma dificuldade, você pode obter o fogo. A maioria das vezes, os nossos conselheiros, eles têm muita dificuldade de acender o fogo. E também choram muito, né? Aquelas lágrimas nos olhos, né? Porque dá muita fumaça. Mas o segredinho é o seguinte, é você saber escolher a matéria-prima. Se você pega madeiras que está pelo chão, que está úmida, aquelas folhas que está pelo chão, que está úmida, então com certeza você vai ter muita fumaça ao acender o fogo. E ele não vai ficar dessa forma aqui, certo? Ele não vai suspender as chamas. Então é interessante, na hora de você obter a matéria-prima, escolher a matéria-prima, que ela esteja na situação vertical ou horizontal, mas aérea, né? Que aí você vai conseguir, então, acender o seu fogo, ok? Então aqui nós temos aqui, eu posso até colocando alguns gravetinhos mais grossos para ele pegar. Mas olha só,
para você fazer a sua comida no lideraço, tá? Você vai fazer esse esquema aqui para acender o seu fogo. Nós temos várias madeiras desses troncos aqui que a gente vai tá passando para vocês fazer o processo, a reciclagem e acender o seu fogo com sucesso. Valeu? Aí, galera, lideraço, Maranata!